Está pensando em comprar uma batedeira planetária em 2023 que entregue um bom custo-benefício, mas ainda não sabe qual modelo escolher? Então dê uma olhadinha nessa lista que montamos com as 3 melhores batedeira planetária custo-benefício para 2023. Selecionamos os modelos mais vendidos e bem avaliados do mercado, visando a qualidade e custo-benefício de cada batedeira planetária. Lembrando que o link mais seguro e com o melhor preço encontrado na internet de cada modelo estará na descrição do vídeo. E comprando pelo site da Amazon, você ainda poderá parcelar em até 10 vezes sem juros. A primeira batedeira planetária da nossa lista é a Mondial BP03B. Se você procura uma aliada poderosa na cozinha, a batedeira planetária Mondial BP03B é a escolha perfeita para você. Com 700 watts de potência, esta batedeira oferece um desempenho excepcional para bater e misturar os ingredientes com facilidade. Uma das características mais notáveis desta batedeira é seu movimento planetário, que proporciona maior rapidez e homogeneidade à mistura. Além disso, esse movimento aumenta o volume da massa, tornando-a mais fofa e suave. A Mondial BP03B acompanha três tipos de batedores, projetados para atender às necessidades de diferentes tipos de massas, desde as mais leves até as mais pesadas. Com 12 velocidades disponíveis, você tem o controle total sobre a intensidade do processo, escolhendo a velocidade ideal para cada receita. A alta capacidade da tigela, com 4,5 litros, é a maior da categoria, permitindo que você prepare receitas com uma grande quantidade de ingredientes de uma só vez. Isso é especialmente útil quando você está cozinhando para muitas pessoas ou fazendo lotes maiores de alimentos. A batedeira também possui uma tampa anti-respingos, que facilita a adição de ingredientes durante o preparo, evitando respingos indesejados. O sistema de abertura automática dos batedores torna o manuseio ainda mais prático e conveniente. Os pés com ventosa garantem a estabilidade da batedeira durante o uso, evitando movimentos indesejados e proporcionando segurança enquanto você cozinha. Ela conta com mais de 1.900 avaliações no site da Amazon até o momento, e nota média 4,6 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 329,90 a R$ 389,00, mas comprando pelo link indicado na descrição do vídeo você pagará muito mais barato. A próxima batedeira planetária da nossa lista é a Arno Superchef. Com um design exclusivo e recursos inovadores, esta batedeira irá transformar a maneira como você prepara suas receitas favoritas. Um dos destaques da Superchef é o botão integrado de múltiplas velocidades, que permite um controle preciso de até 15 velocidades diferentes, desde o início suave até o modo turbo. Esse botão também controla a abertura e o fechamento da planetária, proporcionando conveniência e facilidade de uso em um único lugar. A tampa anti-respingo é um recurso que vai além da praticidade, pois possui um bocal exclusivo com uma abertura maior, tornando a adição de ingredientes durante o preparo uma tarefa simples e livre de respingos indesejados. A Superchef é uma batedeira completa, acompanhada por três tipos de batedores, cada um projetado para atender às necessidades de diferentes tipos de massas. O batedor turbo alcance é ideal para massas leves, garantindo resultados aerados e preparos rápidos, como chantilly, mousses e claras em neve em até um minuto. O batedor par raquete é perfeito para massas médias, como biscoitos, bolos, cheesecakes e tortas. Ele proporciona massas perfeitamente homogêneas em pouco tempo e sem sujeira. Para massas pesadas, o gancho é o acessório ideal. Sua instalação é fácil e rápida, e ele é perfeito para preparar deliciosas massas de pão de queijo, pizza, pães, donuts e muito mais. A planetária Superchef mantém-se firme e estável na bancada durante todo o processo de preparação, graças ao seu tamanho robusto e ao design diferenciado da base, proporcionando mais estabilidade e segurança. Com o acessório de globo, você alcança o fundo da tigela de 5 litros de capacidade, garantindo que as massas fiquem mais aeradas e claras em neve perfeitas em até um minuto. Ela conta com mais de 230 avaliações no site da Amazon até o momento, e nota média 4,5 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 469,90 a R$ 499,00, mas comprando pelo link indicado na descrição do vídeo você pagará muito mais barato. Antes de irmos para a próxima batedeira planetária da nossa lista, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo nosso. Não vai te custar nada e nos ajuda demais a continuar crescendo. A próxima e última batedeira planetária da nossa lista é a Oster Digital Bowl Inox. Se você busca praticidade, potência e versatilidade na cozinha, a batedeira planetária Oster Digital Bowl Inox é a escolha perfeita. Esta batedeira foi projetada para atender às demandas mais exigentes, tornando o preparo das suas receitas mais eficiente e prazeroso. Um dos destaques da planetária digital Oster é o display digital com timer de
até 15 minutos. Com essa funcionalidade, você programa o tempo de uso e fica livre para realizar outras tarefas enquanto sua massa é preparada com precisão. Com uma potência impressionante de 1000 watts, esta batedeira é capaz de lidar com receitas que vão desde as mais leves até as mais pesadas, proporcionando uma grande vantagem em sua rotina culinária. Além disso, a luz interna de LED próxima ao batedor facilita a visualização do preparo, garantindo resultados incríveis. Com 8 velocidades à sua disposição, você pode ajustar a velocidade de acordo com a sua receita, garantindo que cada ingrediente seja incorporado da melhor forma possível. Além disso, o exclusivo recurso pulsar com slow start permite iniciar o preparo com suavidade, evitando respingos e mantendo a cozinha limpa. A Planetário Oster Digital também se destaca pelo seu Bowl Inox de 5 litros, que oferece muito mais capacidade para preparar receitas para toda a família. Esqueça os respingos indesejados, pois este bowl foi projetado para minimizá-los, mantendo sua cozinha limpa e organizada. Para atender às diversas necessidades de preparo, a batedeira inclui 3 tipos de batedores de massa, permitindo que você prepare massas leves, pesadas e claras em neve com facilidade. Com essa variedade de opções, suas receitas serão sempre um sucesso. Ela conta com mais de 100 avaliações no site da Amazon até o momento, e nota média 4,7 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 1.999 a R$ 2.299, mas comprando pelo link indicado na descrição do vídeo você pagará muito mais barato. Agradecemos a sua companhia neste vídeo. Fique agora com outros vídeos do nosso canal e deixe nos comentários qual batedeira planetária mais chamou a sua atenção. Muito obrigado e até mais!